galera, tudo certo? Cross aqui, olha só. Gente, primeiramente eu queria pedir desculpa pra vocês pelos meus trajes, mas é porque, cara, eu não sei o que tá acontecendo, tá, aqui em São Paulo, porque tem dia que você acorda com puta frio e tem dia que você acorda, tipo, com calor do caralho. Então, tipo, tá assim, você dorme, aí baba na sua cama e acorda com a sua baba congelada porque tá um puta frio de manhã. Então, cara, é foda, tipo, você não sabe mais o que esperar de São Paulo, tá ligado? Tipo, fica essa putaria, essa porra não sabe se fica calor, se fica frio, se fica... A galera aqui não decide, porra, o que eles querem, entendeu? São Pedro aqui não decide, então, bom, tá foda, tá? Primeiramente, só pra explicar aí, tá? Enfim, é nóis. Galera, olha só, tô fazendo esse vlog aqui pra, enfim, pra gente trocar ideia, porque a gente sabe o que tá acontecendo, né? Tá acontecendo umas paradas aí na Xbox Live e na PSN, né, que a gente já sabe que eu não consigo compreender, cara, o quão idiota é o que tá acontecendo. Porque tem meia dúzia de moleque escroto, babaca, cagão na fralda, tá ligado? Esse moleque caga na fralda, zoando os servidores de empresas multimilionárias, empresas gigantescas. E aí o que acontece? A gente não... Eu até gravei um vídeo pra amanhã, inclusive, já... No GTA Offline, que ficou muito foda, eu tô dando um rolê na cidade, aloprando, vocês vão gostar pra caralho. Mas mesmo assim, a gente prefere sempre estar gravando pra vocês um esquema mais... Pô, com os piratas, por exemplo. Eu não posso gravar com os piratas. Por quê? Porque não tem PCN, cara. Aí você fala pra mim, ah, Cross, mas já voltou a live. Mas, porra, os piratas não tem Xbox, tá ligado? Então fica foda, tipo, a gente não consegue jogar se não for na PSN. E outra, cara, todos os nossos jogos, todos os nossos levels, o meu principalmente, tá tudo na PSN, cara. E aí a gente não pode jogar, por quê? Porque simplesmente meia dúzia de moleque babaca, entendeu? Resolveram atacar a porra dos servidores dessas empresas. E aí fode com a gente, né? Bom, dito isso, é por isso que não teve vídeo. Eu só tenho um teaser também, já vou explicar o teaser, tá? Fiquem calmos. Bom, dito isso, eu tenho que falar pra vocês, galera, sobre... Não, vamos falar sobre o teaser já, tá? Galera, eu só tenho um teaser hoje de manhã, tá? Eu tô gravando esse vlog aqui às 7h30, não sei se eu vou conseguir soltar hoje. Enfim, eu tô gravando esse vlog aqui, tá? Pra vocês, nesse dia aqui que eu tô gravando, é o dia que tá saindo pra vocês. Galera, eu só tenho um teaser pra vocês, que é a nova e última série. Eu falei isso, a galera não entendeu. É a nova série, mas é a última que eu vou fazer por enquanto, porque eu já tenho muitas séries, e se eu ficar soltando muitas, eu não vou conseguir mantê-las, entendeu? Então eu tenho que manter as séries pra vocês e tudo mais, e, bom, se eu ficar soltando muito, eu não vou conseguir manter, e aí vocês vão me xingar, né, porque eu não tô conseguindo manter a série. Então, galera... Um Dia de Fúria nada mais é do que uma série nova que eu vou fazer. É um clima mais tenso, um clima mais, porra, mais agressivo. Obviamente, eu não vou... Ah, agora você vai fazer vídeo de terror? Não, tá? Não. É porque, assim, eu já tenho séries de todos os tipos e esse é um tipo de série também que eu queria fazer. Então, eu vou conseguir administrar todas essas séries, porque a gente já tem, se eu não me engano, 4, né? Jornal Sem Nome, o 12 Perguntas, o Zoeira Padrão Pira e agora essa. Tá? Então a gente vai ter 4 séries funcionando no canal, né, que eu vou conseguir levar pra vocês. Então, só isso pra vocês, eu queria explicar antes de mais nada o que foi esse teaser, mas vai ser muito foda, moleque, vai ser muito foda. Outra coisa que eu queria falar pra vocês é, vocês sabem que eu gosto muito de deixar o filtro da câmera, né, por exemplo, esse filtro aqui, eu gosto de deixar ele sempre azul, né, eu não sei, eu curto aquele filtro, mas, né, a pedido de vocês, né, a maioria, acho que ficou dividido, ah, Cross, deixa normal, deixa azul que fica maneiro. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar o natural da câmera, tá? Então vocês vão me ver assim, normal, a cores normais. E, bom, era isso primeiramente que eu queria, primeiramente não, era isso também que eu queria falar, tá? Então, a partir de agora, os nossos queridos 12 perguntas, os nossos vlogs serão assim, de frente pra vocês, na moral, tá um pouco mais longe a câmera, entendeu? Então... Tá na moral agora, fechou? Inclusive agora, outra coisa importante, eu quero começar a trazer os jogos com facecam novamente, que eu tinha feito há um tempo atrás, só que deu problema na minha outra facecam, só que essa agora tá pampa, essa aqui é, mano, o bagulho tá ligado que, né, é louco. E, bom, é isso, né, deixa eu ver o que... Ah, sim, também muito importante, o sorteio. Galera,
eu ainda estou avaliando. Você, eu fiz sorteio ontem e já estava me impressionando. E os sorteios, calma, tá? É possível que eu só revele o ganhador no ano que vem, né? Que falta o quê? 3, 4 dias pro ano que vem. Então eu tô ainda filtrando, tá? Eu converso todos os dias com o dono da Cross Games. Então fiquem calmos, tá? A hora que sair o ganhador, eu vou fazer um vídeo falando, ó, quem ganhou foi tal, tal, tal. Calma. Beleza? É... Galera, final de ano aqui no canal tá um pouco mais... A frequência de vídeos tá um pouco menor, porque é final de ano. É, eu tive alguns problemas aí também, que não vale a pena. É... Ah, você já sabe, né? É bagulho de namorada, término de namoro. É... Teve também outro bagulho que aconteceu. Enfim, dá uma... você fica meio, tá ligado? Mas já passou, já tá tudo tranquilo. Inclusive, vai tomar no seu cu. Não é vocês, tá? É... Outra coisa, galera. Muito importante, tá? A Cross Games. O que eu quero falar sobre a Cross Games? É muito importante, muitos de vocês já estão comprando lá, pô, vocês são sangue mesmo, vocês são foda. Muitos de vocês já compraram, mas eu preciso do apoio de todos vocês para esse projeto novo com a Cross Games, porque, é muito importante as lojas que apoiam o produtor independente, vocês não têm noção. Acho que vocês só vão ter noção quando vocês começarem a produzir o conteúdo de vocês, cara. Vocês vão entender o que que é. Então é muito importante quando uma empresa vem, apoia o canal e tá ligado? Isso é foda. Então, pra você que comprar na Cross Games, tá aqui na descrição, aqui embaixo, ó, na descrição, o link da Cross Games. Vá lá e não se esqueça de utilizar o cupom CROSS10, certo? Não é 5% de desconto, você vai ganhar 10% de desconto em qualquer compra feita com transferência bancária ou via boleto, certo? Então, tá aqui na descrição, vê lá, tem produtos baratíssimos. Eu vi um monte de gente falando, porra, Cross, o tal jogo tá bem mais barato do que em outras lojas. Então, dá uma olhada lá, tá? É, claro que vão ter diferenças de preço, né? Vai ter jogo aqui que vai estar um pouco mais que a outra, mas pelo que eu vi, aqui na Cross Games tá mais barato que nas outras, tá? Então, compensa, tá aqui na descrição. Outra coisa, né? O cenário, ainda vou mudar algumas coisas, tá? É, mas por enquanto ficou maneiro. Vocês viram a arma tá ali atrás, o Verdade Nua e Crua, né? Aqui é a minha poltroninha. Ainda vou fazer um. Opa, vou baixar. Ó, tá aqui minha poltroninha do papai. Geralmente eu coloco ela aqui atrás de mim, ó. E deito e fico jogando porque minha TV tá aqui, ó. Tá vendo? Minha TV tá aqui. Mas eu ainda vou fazer um vídeo mostrando meu setup. Aguarde. Eu acho que o especial de 200 mil pode ser que isso aconteça. Vamos ver, né? Vamos ver como é que vai... Olha, vou ficar assim, com o cabelo assim. Ai. Vamos ver o especial de 200 mil, como é que vai ser, beleza? Bom, então era isso, gente. Só dar esses avisos pra vocês. Agora a gente tá com a imagem da câmera comum, normal, certo? Todos vocês agora vão assistir aí, Cross, com as cores normais. Não vão mais me chamar de vampiro, certo? Webcamzinha nova, então... Bom, gente, é isso aí. Beleza? Espero que vocês tenham gostado de me ver assim, nas proporções reais, certo? É bom porque vocês ficam falando que eu tava gordo, ó. Não tô gordo, porra, ó. Não tô gordo. É porque geralmente, galera, aquela câmera ela ficava muito perto da minha cara assim, entendeu? Aí dá a impressão que eu sou gordo. Realmente, eu tava me achando gordo. Mas olha só. Eu não sou gordo, senhoras e senhores! Pasmem os senhores, eu não sou gordo! Mentira, sou gordo sim. Não comam muito. Ai, ai. Bom, pessoal, besteiras à parte. É isso aí, então. Só queria mandar esse pau pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou desse vídeo, não deixe de se inscrever no canal. Se tá vendo a primeira vez, se inscreva no canal, dá o like aqui no vídeo. O canal dos piratas estão aqui na descrição desse vídeo. Tamo junto, então. Não se esqueça da Cross Games. Link aqui na descrição. Dá aquela força pro batalhão que você que é do sangue crossificado. Tamo junto. Então é isso aí, galera. Fui! Sun goes down, stars come out, and your light comes into our night. My universe will never be the same.